Ah, Zanella, eu não acredito que você me chamou aqui pra isso, velho. Sério, que perca de tempo, mano. Cara, eu tô com saudade dela, faz isso por mim. O que que eu tenho a ver, cara? Ué, o problema é seu, você tá com saudade dela. Você tem a ver com você, né? Amigo, você é gente boa. Tá, eu sou seu amigo, segura. Sou gente boa, mas eu não sou Uber. Então você que se vira, pega um avião, um ônibus, não sei, faz alguma coisa. Eu já perdi uma passagem de avião. Zanella. Uber não tem até Cascavel. Larga minha porta, eu não vou te levar. Não, não. Cara. Por favor, cara. Zanella. Pega um ônibus, velho. Não tenho como arranjar dinheiro até amanhã, eu já gastei tudo na passagem de avião. Ai, meu Deus do céu, olha. Eu gosto de você, você é um grande amigo, mas eu não vou te levar. E aí, JC? Você é o melhor, mano. Eu te odeio, velho. Tamo junto. Ai, meu Deus. Vamos, vamos, vamos. A gente não pode perder tempo, João. Nossa, eu fico tão feliz quando o João e o Gabriel... viaja junto, gente, porque é um tempo que eles têm pra ficar sozinho e conversar do que precisa ser conversado, né? Gabriel? Oi? Ué? Você não tá pronto, não? Ah, mãe, acho que eu nem vou ir. Como assim, Gabriel? Você nem fez as malas, meu filho. Ah, mãe, eu não sei. O que aconteceu? Ah, mãe, eu não tô afim de ir. Ué, mas por que não? Ah, mãe, já faz muito tempo que a gente quer ir, o Nicole se viu, mãe. Mas, Gabriel, era a tua oportunidade de ver ela de novo. Ah, mãe, mas eu prefiro evitar disso do que, tipo, querer começar a gostar dela de novo. Aí a gente ficava mais longe por mais tempo, aí eu tenho que parar de gostar, não sei, não quero ir, né? Você ficou muito triste, né? Aquela vez. Sim. Poxa vida. Ah, Gabriel, eu tava feliz que você ia viajar com o João. Poxa vida, e agora? O João vai ficar triste também. Mas tá bom, eu vou lá falar com ele então. Tá. Ô, mãe. Oi. Na verdade, você consegue fazer um favor pra mim? Quê? Você consegue entregar isso, pedir pro João entregar isso pra Nicole? Que é isso? Ah, um presente só. Tá bom? É? Tá bom. Vou pedir pra ele então. Tá bom. Valeu. Posso ver? Não, mãe. Não abre. Não abre. Deixa pra ela abrir, mãe. Tá bom? Não abre. É só pra ela abrir. Pro João entregar pra ela abrir. Sim. Só. Tá bom. Vou dar pro João então. Tá bom. O que será que deu, gente? Pro Gabriel não? Que aí não. O João vai ficar triste que ele não vai. Eu vou abrir, JC. Não. Ó, eu vou abrir. Dá isso aqui, Zanella. O Gabriel pediu pra entregar na mão da Nicole. Falou que não era pra gente abrir até lá. Eu não sei o que tá aqui dentro, mas eu vou seguir o que ele pediu e vou entregar. Só isso. Então, deixa aqui. Ah, né? Vou tirar um cochilo, tá, JC? Boa noite. Boa noite. Mas já, a gente mal começou a viajar. Boa noite, bebê. Se cuida. Zanella, que porcaria é essa, velho? Porcaria o quê? Emanuele, tá? Respeita. Pra que isso, mano? Amigo, eu tô 3 meses sem ela. É o jeito que eu achei de matar a saudade. Ó, linda, né? Isso não pode ser verdade, né? É que ela é bonita, né? Tá bom, não concordo. Boa noite, bebê. Agora deixa eu dormir, cara. Não! Emanuele! Cê é louco! Seu assassino! O que você fez, JC? Volta lá e pega! Já era. Emanuele ficou na rua.
E agora, cara? Fala, amigão. Fala, chefe. Completa pra mim, por favor. Gasolina. E aí, mano? Sério que você tá puto comigo? Claro, né, João? Pô, mano. Fica sem ver a Bia 3 meses pra ver como é que você fica. Como assim? Uai, você vai ficar com saudade? Você vai arrumar algum jeito? É. Duvido que você não ia fazer um bichinho. E colocar o rosto dela? É. Nunca, seu maluco. Mas, ó, eu não tô tão bolado. Sabe por quê? Eu tenho uma reserva. Ah, não. Ah, não, Zanella. Não é possível, cara. Você não vai jogar. Eu não vou jogar. Eu deixo você ver. Você tá de sacanagem com a minha cara. Eu tenho reserva. Enfim, seu maluco, tá? Ah. Eu esqueci de te perguntar, mas é claro que você avisou as meninas que a gente tava indo pra casa delas, né? Zanella, que cara é essa? O quê? Não, vai dizer que você não avisou. Então, é pra ser uma surpresa. Então tá. Se elas não receberem a gente, quem vai ter que pagar um hotel pra gente dormir lá é você, tá? Seu maluco. Cara doido, velho. Certeza absoluta, eu já reagi aqui, a Nicole mandou localização e... Claro que eu tenho certeza, né, João? Tá, então, vamos bater na porta. Bate aí. Que bater, João? Tá maluco? Ué, por que não? Porque a Manu não sabe que eu vou vir aqui. Ah, surpresa. Entendi. Tá. Pera, tem que tomar cuidado se ela não tá ali na escada. Aí, bota a câmera primeiro, ver se ela tá ali e enxerga pelo visor. Como é que vai ser? Você não trouxe nem um buquê de flor pra fazer uma surpresa, nada? 2, 3 surpresa? João, eu sou a surpresa. Gostei. Eu sou cria, pai. Gostei. Silêncio. Aí a gente vai abrir a porta dela e tchará. Tá, entendi. Mas você sabe onde é o quarto dela? Eu sei de tudo dessa casa, João. Ai, meu Deus do céu, eu vi o Zanella. Não tem ninguém em casa. Não tem ninguém em casa. Acho que não. Tá. Passa, passa. Tá limpo. Tá. Beleza. Tô nervoso, vou botar no coração, cara. É aqui o quartel. Surpresa! O que vocês estão fazendo aqui? Zanella! Desce! Sai daí, cara! Vai! Caramba, de novo, gente! Você não falou que... Ela não sabia que você estava vindo aqui? Eu sabia, só que eu acho que a gente chegou um pouquinho mais cedo. É, você já chegou bem mais tarde. Meu Deus, Zanella! Mano... É, eu esqueci um pouquinho. Zanella, você viu? Era melhor a gente ter batido na porta. Eu não... Ai, meu Deus, só coloca uma roupa aí, Nicole. Pelo amor de Deus. Ah, mas e aí a surpresa não deu certo, então? Não, certo deu. Devo só esperar a Nicole chegar e ver se ela fez o que eu pedi. Como assim? Você pediu alguma coisa? Uhum. Ô, Nicole... Eu pedi pra ela sair de casa, não era isso que você queria? Era, você tirou ela de casa? Sim. Ela não tá em casa agora, mas eu achei que vocês iam chegar mais tarde. Ah, então pede pra enrolar mais um pouquinho que a gente vai ter que organizar tudo. Como assim organizar tudo? Do que você tá falando? Você não conta pro João? Não. Não. Do que você tá falando, Zanella? Eu vou pedir a Manu em namoro. É, e eu tenho que estar no meio de tudo isso. Isso é sério? Uhum. Só vê se vai entrar no quarto dela assim, bater na porta de novo. Não, pode deixar, né? Zanella, vamos trocar uma ideia. Só um minutinho, tá? Com licença. Só um minutinho, tá? Já vou também. Um minuto. Ai, que Zanella, foi, João? Você tem certeza que você vai fazer isso, cara? Tenho. Mas não era você que
vivia pedindo pra eu terminar com a minha namorada, porque você queria viver uma vida de solteiro e queria que a gente fosse meter o louco, tacar o terror. Claro que eu queria ir com você pra ser voado, a gente curtir, passar o rodo, pá, mas JC, eu era um moleque. Hoje eu sou cria, hoje eu sou homem. Entendeu? Meu Deus do céu. Perdi minha postura total, JC. Ué, mas você me disse isso 3 dias atrás, cara. Deixa abaixo, tá bom? Tá bom. Hoje eu tô decidido. Ai, meu Deus do céu. Esse cara é louco. Zanella, espera que eu vou te ajudar, vai.